Oi, gente, eu sou a Prace, esse aqui é o canal Prace in Wonderland e eu comprei um narguilé. E eu ganhei um narguilé novo que eu vou abrir com vocês agora. Bom, eu disse que eu ganhei o narguilé porque fui eu que me dei de presente. Eu queria outras cores, ele tinha outras cores aqui, ó. Eu queria o roxo, mas não tinha. E eu me apaixonei pela forma dele. E assim, eu não entendo nada de narguilé, não sei se é bom, não sei se é ruim. Apenas sei fumá-lo, basicamente. Inclusive, esse tipo de rocha aqui eu nunca usei, ó só. Eu tenho um outro desse, mas eu nunca usei ele. Vou até tentar hoje, vamos ver como é que vai ser. Vou tirar o preço aqui. Ele foi R$120, esse set todo. E vem uma pinça. Lembra que eu falei pra vocês que a minha pinça eu perdi na viagem? Então, olha só que lindo que ele é. Eu achei, né? E ele tem duas entradinhas, coisa que esse aqui não tinha. E dizem que não é legal, né? Mas eu curto. Então, olha o vaso. Eu achei o vaso bonito. Tinha o azul e tinha o verde. Eu podia escolher, mas eu escolhi o verdinho. Eu já tenho um narguilé verde. Acho que vocês já viram em outro vídeo. Como que ele segura aqui, gente? Tem que rosquear. É, rosquei. Agora vamos botar aqui pra ver até onde vai, pra gente saber onde vai a água. Acho que até por aqui, mais ou menos. Eu já tô acendendo carvão. Vamos lá. Eita. Se abrir a água é melhor, né? Gato tá entrando na caixa do narguilé. Gatos sendo gatos. Então, acho que é quase até a bordinha aqui da pintura. Vamos ver como é que fica aqui. É, perfeito. Deixando meio que um dedinho da pintura. Nossa, é grande, né? Eu vou ter que afastar a câmera pra mostrar até em cima. Bom, ele vem com duas mangueiras, mas ele tem essa ponteirinha pequena. Eu não gosto, eu gosto dessa grande aqui, ó. Talvez eu compre outra. Não sei por que também, né? Essa grande. Não sabemos. Olha aqui, ó. Ih! Super pequenininho esse pratinho. Acho que eu vou pôr ele pra baixo, né? Que daí vocês conseguem ver. Ó, aqui, ó. Pera aí. Aqui. Isso. Que daí eu não tenho que ir muito longe. Montando o narguilé. Então, eu acho. Tô aqui fazendo o carvão aqui do ladinho. Eu acho que talvez seria interessante fazer um bagulho tipo assim. Não sei. É, porque assim não dá. Então, isso seria um pré. É. Não sei. E o que que bota aqui em cima? Ah, aqui em cima é isso aqui, ó. Ah, eu acho que não dá pra colocar um outro pratinho, ó. Eu tenho esse aqui. Porque se colocar... Ah, até dá. Porque é melhor, né? Um pratinho maior. Só não vai ficar bonito, né? Vamos fazer assim primeiro. Ó a pinça aqui. Eu perdi que eu ganhei outra. Eu gosto dessa pra colocar a essência com ela. Quando eu não tenho garfo. E esse aqui que eu uso pra furar. Eu uso mesmo. Agora, eu não sei por que até hoje não fizeram esse negócio aqui pontiagudo, né? Porque todo mundo reclama disso, que isso não é legal pra furar e blá, blá, blá. Enfim. É, tem vários vídeos com as essências. Deixa eu tirar essa etiqueta aqui. Tem vários vídeos com as essências, mas eu não fiz com todas da Nai que eu comprei.
lembra aquela promoção que eu tinha pego e tal? Enfim, nossa, eu tô pegando tipo 40 alumínios. Pra quê? Não sabemos. Eu vou fazer um mix aqui com as essências. E eu vou falar um pouco das essências pra vocês também, porque eu experimentei as essências. Então dá pra eu falar pra vocês alguma coisa que eu lembro delas. Bom, já vou começar com uma que eu não lembro. Fire. Ela é de menta. Eu vou misturar. Vou misturar algumas coisas. Esse aqui eu aprendi que você tem que deixar a essência... Ah, é. A essência meio fofinha por cima. E... Mas aí, será que dois carvões também ou vai ser muito? Não sabemos. Então tá aqui. Botei um pouquinho dessa Fire, que ela é de menta. Ela não tem gosto de produto de limpeza, isso já é um super bom começo. Porque tem uns que tem gosto de produto de limpeza. Quer ver, ó? É esse aqui. Pirâmide, da Nye. Meu, tem gosto de produto de limpeza. O cheiro é até bom, mas o gosto é muito ruim. E que mais? Moon, não lembro o que é Moon. Não sei, parece meio chiclete. Acho que eu já falei sobre ela aqui. Não sei, então vamos botar um pouquinho dela. Gente, é a primeira vez que eu tô usando esse roche, que não é esses aqui, sabe? Então vamos ver como é que vai ser. E essa aqui que é cereja, vai. Que meleca, né? Tá fazendo de qualquer jeito. Só mais um pouquinho, já tem bastante. Bom, vamos ver se isso vai dar certo. Eu disse, né, eu tenho um roche desse, mas eu nunca usei. E eu vi uns tutoriais há bastante tempo atrás, quando eu ganhei aquele roche. Mas eu realmente nunca usei. Então, agora é a primeira vez. Vamos lá. É estranho, porque o alumínio é bem maior que o roche. Bom, esse eu acho que tem que furar inteiro e não só as pontas, né? Vamos descobrir. É, gente, esse furador deixa um rombo, né? Mas tudo bem. Enfim, vai ficar assim mesmo. Aprendendo, gente. Aprendendo. Então tá aqui. Vamos usar assim pra começar. Deixa eu só ver aqui. Tá. Carvão. Tentar pôr na ponta, mas ele não super fica na ponta. Ai! Por quê? Ele roda e cai pra dentro. Tô curiosa pra testar esse roche. Eu tô achando que eu vou usar outros roches aqui. Então é isso. Vou esperar acender e volto aqui pra testar esse narguilé bonito. Olha como ele ficou. Ai, consigo acender o carvão? Tá aqui, ó. Espero que esse não enferruje igual o meu chininha pequenininho enferrujou, porque eu larguei de qualquer jeito. E eu fiquei muito tempo sem fumar narguile. Eu comprei o narguile quando eu morava numa república, e aí todo mundo fumava e tal, eles que preparavam, eu nunca nem tentei preparar. E aí, depois disso, quando eu já tava aqui, tempos depois, eu falei, ah, deixa eu reativar o meu narguile. E aí reativei e... comecei a fumar de novo. Então é isso. Vou esperar ele acender aqui pra mostrar pra vocês. Já volto. Bom, vamos lá. Voltei aqui. Tem que desenrolar esse negócio aqui. Eu tinha um outro que ele era mais duro, ó. Ele não enrolava. Esse aqui tá enrolando, mas ele é mais molinho. É tipo um siliconezinho. Vamos ver.
Esse aqui, ele faz a essência mais rápido do que aquele outro roche. Reparei que eu testei aqui antes e ele já tava puxando. Então, achei legal isso. Curti esse roche, hein? Será que eu vou gostar mais desse do que os outros? É que os outros são mais bonitos, né? Mas tô super curtindo essa ideia aqui, hein? Não dá pra soprar. Não dá pra soprar, gente. Agora? Vai ter que controlar o calor na mão e sem assoprar. E agora? Como é que as pessoas fazem? Me ajuda aí, se você sabe como é que as pessoas fazem. Aí se eu tirar a bolinha de um deles? Vou fazer isso, porque eu tenho que conseguir assoprar um, gente. Calma aí. Aquele meu outro dá pra soprar esse rosinha. O outro chininha também não dava, não. Ai, que medo desse carvão cair. Tô abrindo aqui, dá pra ver aí? Bolinhas, tirei. Agora pelo menos um dá pra soprar. Será que um é pra soprar mesmo e o outro não? É isso? Por isso que tem dois? Ou é pra usar só um lado? Agora dá pra soprar. A mistura ficou boa. Mas eu tô achando forte. Deixa a bolinha aqui. Depois eu vejo o que eu faço com ela. Inclusive, vocês podem dar a sugestão do que fazer com a bolinha. Será que eu tô fazendo errado? Tá aí uma coisa que eu realmente não sei. Pra soprar, é mais difícil. Eu acho que é por causa do roche. Porque não tem, né, aquele vão do respiro, que como tem nos outros roches. Enfim. Oxi. Como pode um lado carburar mais que o outro? Pouco. Muito. Gente, tô passada. Será que é a bolinha? Vou ter que tirar a bolinha do outro pra ver se carbura mais. É que eu tirei um carvão também, mas é que os dois estão... Gente. Gente, me ajuda. Essa modernidade. Modernidade não, né? Eu acho que o moderno é aquele. Esse deve ser o antigo. Não. Realmente um lado carbura menos que o outro. Será que ele tá bem fechado aqui? Meu Deus do céu. Roche pequeno. O prato pequeno. Deixa eu voltar com os dois carvões. Carburando, eu acho que vai ficar sem bolinha. Por favor, quero comentários de vocês que entendem o que, que eu faço com essas bolinhas. E não, eu não quero deixar sem uma ponta. Eu gosto de ter duas pontas. É legal pra socializar, né? Porque afinal, eu só fumo narguilé quando eu tô com os meus amigos. É muito raro eu fumar sozinha. Então, é legal que tenha mais de uma ponta. Aí você consegue passar pra mais gente, né? Eu gosto de coisas sociáveis. Enfim, deixa eu falar um pouquinho sobre as essências da Nai. De amendoim eu já gravei o vídeo. A de cereja parece muito house de cereja. Da Nai de cereja. Um que eu adorei é esse aqui, que eu acho que ele é de melancia, melão. Spell of Love. Eu não sei se eu fiz vídeo dele, mas esse é muito bom. Eu gostei bastante. Ué, peraí, esse não era... Ah, não.
Esse aqui é de melancia. Eu gostei do de melancia também. Esse é o de cereja. O de melancia é bom também. O pirâmide é o que tem gosto de produto de limpeza. Não comprem. É muito ruim, gente. Muito ruim. Lemon blend é bom. E o lemon cream não é tão bom. Pine blend tem gosto de bala de abacaxi. Eu acho que eu fiz vídeo sobre ele também. Acabou. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Tá certo, eram 10 essências. Então é isso. Deixe seus comentários aqui embaixo. Mas eu tô bem empolgada com o meu narguile. Vou fazer uma live agora no canal. Vou estar fumando meu narguile. Super de buenas. E é isso aí, por hoje é só. Clique em gostei e a gente se fala na próxima. Beijo pra você. Tchau. Mas agora os dois lados estão iguais, pelo menos. E dá pra soprar. Ai, quando sopra, sai pelo outro. Fazia muito tempo que eu não usava um narguilé que tinha duas saídas. O meu primeiro narguilé tinha duas saídas. Eu mostrei, né, em outros vídeos. Que é aquele pequenininho da China. Esse aqui também deve ser um chininhazinho, né? Provável. Não sei. Enfim, agora sim. Tchau.